Oi pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou dar dicas de perfumes versáteis para as festas de final de ano. E é curioso falar sobre isso, né? Porque toda a tradição de Natal, Ano Novo, vem muito da influência norte-americana e europeia, né? Eu até morro de dó daqueles Papai Noéis que ficam nos shoppings ou em plenas lojas, assim no centro da cidade, com aquelas roupas invernais pesadas. Complicado para nós que estamos abaixo da linha do Equador, em pleno verão, né, gente? Nós estamos no verão, começou o verão, se não me engano, ontem, né? E assim, é complicado para nós ter todo aquele visual de Natal americano e europeu, quando a realidade aqui é bem diferente. Isso também se dá com as fragrâncias, né? Eu acho curioso pessoas que escolhem perfumes para essas ocasiões aí que o tempo tá muito, muito quente, fragrâncias doces demais, pesadas demais, intensas demais. Vocês sabem, eu já comentei algumas vezes que eu tenho um olfato muito sensível, apesar de amar perfumes, o meu olfato é sensível. Então eu não consigo, sinceramente, tolerar num calor como está acontecendo agora, fragrâncias intensas. Eu chego a passar mal. Já passei mal usando e já passei mal porque pessoas ao meu lado estavam usando também. Então, a gente também tem que analisar um pouco isso, né? Ter um pouco de bom senso, e é por isso que eu escolhi fragrâncias muito versáteis para usar, desde aqueles que têm o privilégio de ter um ar-condicionado em casa, né? Passar uma ceia assim, como se não houvesse calor lá fora, mas também para a galera que tá lá no quintal fazendo seu churrasquinho ou tá na praia com os amigos, né? Fragrâncias que podem se enquadrar em qualquer uma dessas situações. Então vamos começar. A primeira é uma fragrância que infelizmente não existe mais, está descontinuada, que é o Ocean Dream de George Beverly Hills. É uma fragrância maravilhosa, uma fragrância aquática com um fundo atalcado bem delicado. Uma fragrância assim que é realmente um sonho, né? Um sonho no oceano. Ele tem realmente essa proposta que o próprio nome da fragrância diz. Muito confortável, delicioso, diferente, né? Sai um pouco do óbvio. Então, essa daqui, perfeito para usar na praia, viu, gente? Acho que tem todo o clima, né? Então, essa é a primeira fragrância que eu indico, uma fragrância versátil, aquática, perfeita aí para as festas de final do ano, inclusive na praia. Próxima fragrância é para aquelas pessoas que não abrem mão de um docinho. Tem gente que não abre mão de um docinho na ceia, e tem gente que não abre mão de um perfume docinho. Faz parte da personalidade. Então, um docinho muito moderno, Mother Princess, da Lanvin. Ele é uma fragrância frutal com predominância da maçã, mas ele não chega a ser óbvio, não lembra Nina Ricci ou essas fragrâncias de maçã muito badaladas. Ele tem um refinamento, ele tem um toque muito delicado e feminino, e é diferente. Tem cara assim de festa, de comemoração, de ocasião especial. Então, Mother Princess, a princesa moderna, também indica para a fragrância no final do ano. Bom, a próxima provavelmente é uma das minhas favoritas aí para usar ou no Ano Novo ou no Natal, que é Burberry Bridge Sheer, né? Que é a versão Bridge mais refrescante. Gente, essa fragrância é deliciosa. Eu já vi pessoas falarem que ela lembra cheirinho de shampoo. Tem um toque desse, ela é bem refrescante, tem uma saída cítrica que eu amo. Eu já sequei assim três frascos. Esse é o meu terceiro frasco, né, que eu tenho. E ela é
Fantástica. É uma fragrância para você usar o ano inteiro, mas ela se adapta muito aos dias quentes. Ela tem um toque especial, delicado. As pessoas ficam confortáveis do seu lado, perguntam, elogiam. É uma fragrância deliciosa, perfeita para levar em qualquer viagem, na praia, enfim, maravilhosa, tá? Então, aquele toque refrescante com um clima de festa também. Burberry Bridge Sheer. A próxima lembra uma fragrância da Avon, né? Todo mundo elogia muito Pour Blanc da Avon, né? Eu também gosto muito. E ele é uma excelente opção também para usar nas festas de final de ano. Eu não escolhi aqui o meu hoje, mas eu escolhi o Bulgari Omnia Cristalline, que lembra muito Pour Blanc da Avon, gente. Eles são muito parecidos, obviamente, que a Bulgari tem uma fixação melhor também, o preço, né? Quantas vezes mais? Nem se compara. Mas ambos têm esse clima de fragrância limpa, delicada, feminina e elegante. Aquele toque de que você acabou de sair do banho, que tem muito a ver com roupa branca de ano novo, né? Aquela boa energia, bons fluidos. Então tá aqui, ó. Bulgari Omnia Cristalline, delícia de fragrância limpa, principalmente para passar o ano novo. Essa daqui, ó, seria uma opção também que eu escolheria tranquilamente. Para aquelas pessoas que têm uma ocasião mais especial, um jantar mais sofisticado, no hotel, no navio, né? Eu indicaria também, em tempos quentes, o My Burberry, versão Eau de Toilette. Essa fragrância não é tão refrescante quanto a versão Bridge Sheer que eu mostrei antes, mas ele tem aquele cheirinho de shampoo característico, né, da linha, muito limpo, elegante, com uma excelente fixação e muito versátil. Certamente vai agradar muitas pessoas que estiverem do seu lado, você vai receber elogios, ele tem um toque de sofisticação, ele é assim, ao mesmo tempo delicado e não vai incomodar nem você nem quem estiver ao seu lado. Com certeza, só elogios. Para uma ocasião especial, um casamento, um almoço ao ar livre, certamente uma excelente opção. My Burberry Eau de Toilette, da Burberry também. E por último, para aquela ocasião que realmente você está a fim de festejar, né? Para aquelas pessoas que gostam de passar a virada do ano numa festa de rua, né? Num carnaval ou na praia com os amigos, dançando, curtindo a vida, né? Na balada, né? Então, o 212 VIP Party Fever. Gente, olha o frasco disso daqui, é cara de balada, né? Totalmente jovem, energético, né? É um energético, energético em forma de perfume. Por quê? Ah, é uma fragrância frutal também, mas é um frutal que não é muito doce. Ele é tropical, ele tem um toque de frutas amarelas, me lembra muito manga, pêssego, nectarina, sabe? Ele tem esse toque frutal confortável, né? Então, também é uma opção para quem gosta de fragrâncias docinhas, mas que é algo mais energizante, não sufocante, né? Então, uma excelente opção para quem quer passar a virada do ano na ferveção. 212 VIP Party Fever. Bom, gente, essas foram minhas dicas. Eu queria aproveitar para agradecer por mais um ano, desejar a vocês tudo de bom, muita saúde, muita paz, que Jesus esteja ao lado de vocês em todos os momentos de 2019 e, se Deus quiser, estaremos juntos o ano que vem. Fiquem com Deus, bom Natal, feliz ano novo, que Deus ilumine vocês. Até o ano que vem.